cidade de Mampituba, território do projeto Geoparque Caminhos dos Quênios do Sul. Além de todo o patrimônio geológico que a gente tem aqui dentro do território, a gente também tem a cultura e a tradição aqui dessas encostas aqui dos quênios, que faz parte aqui de toda a nossa história. Estamos aqui em Mampituba, aqui no Museu da Estância, com o seu Wilson e o Jurinho. E eles vão mostrar um pouquinho para nós aqui dessa cultura e tradição aqui da região de Mampituba. Vamos fazer então aqui uma rangeira dos alunos. Tocando essa música, ele acabou se emocionando, né? E contando pra gente também, né, que essa música do tropeiro foi a que abriu a carreira deles quando eles saíram aqui da Criúva lá pro Rio de Janeiro, né? Uma coisa também que eu nunca vou me esquecer, né, dos irmãos Bertucci, né, e do próprio Adelar Bertucci, foi o que ele me disse, né, na última visita que a gente fez para ele em vida, né? Que ele disse, batendo nas minhas costas, né, na hora de a gente sair, disse: cuida bem dessa estrela que Deus te deu, né? Porque quando tu ia acertar as contas com ele, ele vai perguntar o que tu fez, né, com essa estrela. Foi ali que eu me toquei, assim, que a música, na verdade, não é uma competição, né? Saber quem é o melhor, né, saber quem faz mais bonito. Na verdade, ela tem o dom, ela tem a magia de transformar, né, aquele momento em alegria, fazer tu esquecer todos os problemas. Então hoje a gente leva a música nas nossas visitas aqui como grande parte da história aqui, e uma boa parte da visitação também está atribuída a ela. Então vamos fazer essa música em homenagem aos tropeiros, né, pai? Tirando de uma roda, a chaleira em fogo.
de seus veleiros, vai deitando a pena no romper da madrugada, cantando sua toada, se ouve o grito da onda, botando a tropa na estrada. Do Projeto Geoparque Quênios do Sul. Venha viver essa experiência. Venha